E aí, rapaziada, seja bem-vindo a mais um Pode Pá nessa porra. Já vai deixando o seu like, se inscreve no canal. Falta, sei lá, mano, dois para um milhão. E hoje a gente tem um convidado muito especial. O primeiro de Free Fire, a gente sempre paga pau, a gente sempre gosta de Free Fire, fala que Free Fire é foda, pra quebrada, tá deixando os caras rico pra caralho. Graças e hoje a, a gente Deus. vai falar de Free Fire, vai falar de muita coisa. Prazer, ô gato. Ó, oh, muito prazer. E <laughs> a Agradecer Que o boa. Ah. <laughs> eu vou tentar, tentar sair um pouco do personagem também. Que eu não aguento mais esse El Gato, cara. Que o El Gato é um personagem, né? Que eu queria no Free Fire. Aí tem tá essa vozinha. Esse tá bom. Então eu queria <laughs> agradecer o convite, mano. Tá aqui também, é uma honra legal. Vamos falar de Free Fire, vamos falar da vida, né? Vamos falar de business, ah, que você virou business. um businessman. É, I am businessman. Mas pera aí, não. O, eu penso, o El Gato é um personagem seu que El você o só Gato... fica falando zoando assim. É, o Gato é um personagem, mas tipo. É assim. Eu, eu tinha um canal gospel, né? Eu fazia humor gospel. E é quando eu... Fui, humor gospel? É humor Você gospel. não sabia dessa? Não. Né? <laughs> piada então, isso é muito bom, Só velho. Só piada gospel, irmão. E aí lá nesse canal, eu falava muito fino, cara. Eu tinha uma voz muito fina, porque, sei lá, eu achava isso engraçado. Aí, eu falava assim, ó. É, Bem-vindo a mais um vídeo do meu canal! Faz ah, tempo sim. que eu não tô aqui, não sei o quê. E aí quando eu fui pro Free Fire, eu falei, pô, mano, eu quero mudar um pouco, mas não vou mudar muito. Né? Aí eu fui. Ei! Seja, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Aí ficou meio termo assim, sabe? E aí eu comecei também a pegar referências, né? Quer eu criar um personagem, tem que pegar referências, né? Aí eu tava acompanhando pra caramba o Igor Guimarães, que ele fazia o boneco Josi ali no pódio <laughs> ah, da Guimarães é, gênio. é. E aí eu peguei um pouco dele, coloquei, aí tipo. Teve um tempo que era só Igor, né? Eu tive que tentar cortar, que tava muito igual, mano. Então... É, aí eu fazia uns altos e baixos e tal, aí eu criei esse personagem. Só que é uma merda que um na personal porque às vezes não consegue sair, não né? Você não consegue mano? sair. Às vezes o cara fala, eu gato, aí a voz já vem, enfim, né Você tá bom, Pratina? Como é que tá as coisas aí, hein? É. Só se, a, se arrebentando de jogar, um vai não arrumando nada. Caralho, é igual é, é uma pegada do tá, Igor uma pegada, mesmo. É né? pegada, Então, e. E, e pô, as galera comentavam muito, é igual o Igor. Aí eu tentava mudar, mas ficava ruim. Falei, não, tem que ser igual mesmo. Ah, então, <laughs> mas, mano, não, pera aí. você era. para pra galera que, sei lá, não te conhece ou não, mas eu. eu... Te acompanhei algum tempo atrás, vi seus vídeos. Cara, você era um pobre louco do caralho. Uhum. E você era da igreja. Uhum. E você filmava a porra toda. E é uhum. muito louco, a galera te acompanha, acompanhou essa evolução, tá ligado? Uhum. E hoje em dia você tá mal pau. Mas como que foi pra você chegar no Free Fire? Você viu uma oportunidade? Ah, foi assim, cara. Eu nasci em Rondônia, né? Aí eu, eu vim pra. na em assim, Rondônia, vim pra Minas, né? Vim a pé, não tinha. Tô aí vim caralho, pra. Aí Minas... eu tava acreditando eu, pra caralho, Eu acreditei eu tava... também, eu falei, caralho, o velho. Moleque esforçado da esforçado, velho. É é <laughs> velho. A pé. Aí vim, Só mano. Só com a mochilinha a, atrás do meu sonho, né? Que era ter um CPF. Aí quando, então, aí, aí, <laughs> quando eu cheguei, que aí lá em Rondônia, o pessoal do muito do brincadeira. Aí quando eu cheguei aqui, a, a minha mãe, ela fazia curso de cabeleireiro, tá ligado? Eu ficava chamando cliente pra ela na porta. Eu tinha bagulho de 5, 6 anos de idade, eu era bem novo. Já foi em Minas, mano. É engraçado, cara. Você sai em Minas, você tá na rua, a galera fica gritando: Corta-cabelo! É, o... dentista, orçamento sem compromisso! A ah, ouro! Eles ficam gritando. Mas e anos. no interior, eu morei em Uberlândia lá. Eu em Uberlândia. Minas. Eles gritam lá eu nunca fui por lá. Em Uberlândia eu não vi gritando. Ah, não. os pão de queijo. deve gritar assim. Deve mano, gritar. aqui em Osasco tem esses bagulho. Oculista, exames de vistas. Oculista, exame de vista. O cara já pega na sua mão. Não, e vem, já quer te levar? Vem fazer. É... Tem os caras que já pegam na sua mão, já coloca dois relógios, ficou da hora, irmão. Ficou da <laughs> hora, irmão. Ó, cara, só porque que invasivo. você é meu amigo, vou fazer a 10 pau pra tudo. Exatamente, bello. mano. Os caras. O cara é já, dessa. já tá no braço. Já tá no seu o braço, cara, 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 cara falou, mano, deixa eu só fazer um teste. Aí ele botou e falou, mano, é 10 mangos. E não queria, eu, eu tira, ia devolver. Não, sai fora, irmão. Sai fora. <laughs> <daí, risos> Chatão, tem uns que meio que vai fazer um assalto pendrive. o pendrive. Olha querer pendrive, irmão. vai, Vai querer ou não pega. vai cara? E é. aí, aí eu ficava fazendo a mesma coisa, só que criança dava muita dó, né? Eu... Cortar cabelo! <laughs> a minha mãe a galera Por favor. via a situação ficava com dó e cortar e tipo caramba muito bom que a minha mãe se formou muito rápido né que a minha mãe conseguia fazer os cortes que como você faz autoescola a galera autoescola oh, é mó difícil dirigir <laughs> Escola... Isso que de cabeleiro, a galera só rapa o cabelo, é uma merda. Você fica lá, eu fiz também, né? Eu fui por um tempo. Então chegava, gente, rapa-cabelo, rapa-cabelo. Só que aí, como a galera ficava com dó tava muita gente, né? A galera cortava, mesmo, mas formou rápido, então, 20 dias, 20 e poucos dias, formou, né? E ali fomos criando, né? O tempo foi passando. E aí eu, eu tive uma fase da rebeldia, que eu acho que todo mundo tem, né? A, a fase que de mesmo, né? E, aí, droga, balada pra caramba. Quantos anos? Aí, eu tinha 14. Porra. Mas calma aí, você foi um pouquinho mais cedo, É, é você avançou, cara, Você tava tá com seis anos ah, no não, salão. Não, mas... Daqui a pouco aí, você não, sabe, aí, tava na aí, droga. Aí minha mãe fez a, o salão, aí a gente conseguiu morar aqui em São Paulo, que era tudo um teste, né? A gente não sabia se ia São Paulo não, é Minas, né? porque a gente não sabia se ia dar certo. Aí ela veio, ela fez o curso muito rápido, ganhou dinheiro, começou a ganhar grana um pouquinho, né? Quando eu falo grana, é sair do estado de miserável, né? Não é. <laughs> Vai pra pobre. É, então, tipo, eu tinha duas, duas peças de roupa, pô. Eu, tipo, ia Caralho, pra casa, trocava, um, lavava uma, botava. Outra, né? Então, tipo, voltava e era só você, tipo, de filho. Só eu, minha mãe, os outros dois irmãos que eu tenho ficava em Rondônia com com meus avós, certo. né? É um com meus avós e um com meu pai, né? Aí. Foi trabalhando, né? faz as coisas. Com 14 anos eu entrei na bagulho de rebeldia, tá ligado, mano? que muito porra louca mesmo. Aí eu consumi droga, né? usar cocaína mesmo, né? Porque Com 14, cara... mano? 14. 14, Quatorze... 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 eu... eu dei uma aprovada. Dos 15 a 16 eu... eu fui viciado, né? Um ano. Aí um ano e uns quebrados É viciado, né? Cocaína. Aí. Aí nesse tempo, cara, eu, eu. Foi uma confusão muito. Porque quando você bota um jovem para beber álcool, né? Uma, uma, uma adolescente para beber álcool. Usar droga, né? Consumir droga. Merda. a Por informação ainda, tá ligado? Porra, é uma merda, porque tá tá se formando e você já tá destruindo. É Exato. tudo muito confuso. Então a, a minha mente, ela é, ela é diferente um pouco das demais, pelo fato de eu ter muito novo consumido muita droga, cigarro, porra, todas essas coisas. E para mim foi muito difícil, né? A, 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 tipo, colocar a mente no lugar, né? Porque a gente saía com, com gente ruim, né? Tipo, eu bati nos outros na rua, vi alguém na rua, era eu, dois amigos batia no cara e só por bater. Tipo, foda-se. Tipo, batemos no cara. Caralho, tipo, você era um filho da puta. Era um pau no cu do caralho. <laughs> o tipo, maluco era, era... black blocos. E, porra, e para que era magrelão, tipo assim. Goiado. Tipo, só o boné assim, velho. <laughs> tipo, nem parece, né? E, e aí, só que a gente, tipo, você era doente, eu não tinha consciência muito das coisas que eu fazia. Aí minha mãe descobriu isso, ficou muito revoltada com a gente, né? Pela porque a, a minha mãe sempre deixou a gente viver a vida, né? Tipo, não sei se a minha mãe foi viveu muito presa em casa, não sei, deixou a gente viver, né? E aí nessa, <laughs> Essa livre... Essa aí eu nessa livre aí ela descobriu mandou para Rondônia. Aí quando eu fui para Rondônia, caralho, mas é. Rondo... é porque Rondônia não tem não tem nem água, quanto mais cocaína. <laughs> Falou não, você vai para Rondônia. Aí voltei para Rondônia de novo. Quando eu volto para Rondônia, eu tenho... Eu brinco com o Rondônia, porque eu sou rondoniense, eu posso, né, se pode... Claro. É, a galera não conhece a Rondônia. Eu... Ah, não sei o que vocês não pode falar. A galera acha que Rondônia é um lugar, assim... Tem terra. jacaré... Terra... Porra! Esse dia a galera descobriu que Rondônia tá queimando. porque queimando, tá queimando. Tipo, Rondônia sempre queimou, tá ligado, mano? Tipo... Eu acho que o Diogo Hipólio, que assumiu... Tô brincadeira. Então, tipo... Sempre queimou, mas agora que a galera tá... Eu não entendi então, nada. Fala, né? Era uma é, piada... É porque é uma piada de quem mora lá já sabe que aquela... É sempre queimou. É, não, mas é brincadeira. Desculpa, gente. É o Zé tempo. Porque eu fiz stand-up também, né? Eu fali fazendo stand-up. Por isso que... <laughs> por isso que eu não entendi. É, é, por, exatamente... por isso que ele faliu. Eu tô tentando parar com esse... O humor é um vício, né? O Igor, ele fala que o... É, é escravo vício, escravo do mano. humor, né? Porque o cara faz uma piada, você sempre pega ela. Às vezes você bota ela ou não. Mas é, o, o escravo é que você sempre vai pegar a piada. O cara tá conversando uma coisa, você pegou na piada. Às vezes você fala você não. Você quer falar. Você pode tentar, você vai passar a vida inteira. Eu tô há dois anos tentando parar. Não tem como. O cara fala uma coisa... Ah, eu também sou assim. Mas tá. aí eu me seguro, eu não falo mais, né? que eu tô tentando parar aqui. Eu também tô tentando. Tô achatão, tô... Eu falei, fazendo humor não vai dar bom, né? Melhor, <laughs> Melhor no Free Fire mas mesmo. Mas como que foi essa brisa? Quando você foi pra Rondônia, você ainda era viciado em hum, droga? Era. Cheguei lá, falei, quero cocaína, pessoal. <laughs> não achei, mano. Oh, merda, né? Tinha uns índios lá que fazia, mas não, não era muito bom, tô brincando. Aí, <laughs> aí, tipo. Mas quando eu cheguei lá, eu tava um pouco arrependido dessa, dessas vida, minhas né? escolhas, sabe? Tipo, ver a minha mãe triste comigo, ver a minha família triste comigo, tá ligado? Acho que bateu um. Pela primeira vez assim a consciência sabe eu acho que é um bagulho que eu não tinha experimentado ainda eu tinha muita capacidade para ser um psicopata um sociopata eu tava indo por caralho <laughs> e aí a consciência bateu e eu falei pô, tá eu vou ah, eu vou mudar isso vai tipo aí eu comecei a frequentar a igreja né? foi daí que eu me tornei pastor é que... Não pastor, né? A galera fala que eu sou pastor. tantos outros falam que eu fui pastor, até eu falo que eu não fui pastor, eu só pregava, que é bem diferente, né? Só pregava. Como que um cara chega só pra pregar? Você estudou, aí, aí alguém fala, ah, agora você pode pregar, aí você prega? A igreja pentecostal, né? O vim da Assembleia de Deus, eles, eles meio que, tipo, dão uma oportunidade pra galera, sabe? Tipo, tá na hora do culto, ah, vamos ouvir o irmão Rodrigo que ele tem pra falar. Hum, aí você sobe e fala. e tipo quando... um testemunho. É, fala aí o que você tem pra falar, o que aconteceu na semana. você Pô, essa semana, tá. irmão, tava com próstata e, caramba, foi curado. Oh, cada um tem alguma coisa para falar. Aí, quando me deram a minha oportunidade, irmão, eu sapequei. Ó, oh, falei, irmão, ó, tô no... Mano, eu sapequei. <laughs> Mitou. Ô, oh, eu li um versículo lá de Noé, falou uma palavra boa, a galera... Uá, vibrou, e falou mano, esse moleque tem talento. E aí eu tava já com essa... Buscando a religião, né? Pra... Tentar mudar um pouco essa, essa essa minha rotina, né? Essa minha vida. E a, a religião, né? Não a religião, né? Eu vou falar Deus, né? Deus, ele me ensinou muito essa questão de viver o que é certo, o que é errado. E ali eu começo a criar... Viram gente, né? Ali eu começo a virar gente, né? Começo a, a, a entender a vida e perceber que eu precisava mudar a minha vida. Nessa situação, a minha mãe tinha ficado muito bravo com a gente, porque a minha mãe sempre ajudou, sempre cuidou, sempre se esforçou, sabe? para dar as coisas pra gente. E eu fazendo merda, usando drogas essas coisas. Aí minha mãe meio que deixou a gente lá e tipo, ó, oh, você vai se virar agora, tá ligado? Pra ver como é que é a vida. E nessa fase foi muito difícil para mim. Tipo, bagulho de miséria mesmo. Tá você ligado? tinha quantos anos? Eu tinha 17. Caralho, molecão já. É, morava sozinho já, com 17, e, tipo, miséria mesmo. Tipo, acordava casa de madeira, pagava 120 reais de aluguel, era um quarto, morava eu e meu irmão, né? É, que também fazia a mesma coisa que eu, né? Nós dois usava droga. Dois gente, nóia. É, é, dois nóia. E <laughs> o, o nós não morávamos ali, tá ligado? E. Caralho, 100%. <laughs> 120 reais de aluguel, 30 reais a água, 30 reais. Oh caralho, 12 reais a água, 30 era o gás, eu acho. Não sei o o gás e tal. E era assim, irmão. Pagava aluguel, não tinha dinheiro para pagar o gás, acabava o gás, acendia o fogão a lenha, acabava a lenha, passa a fonte. Né? Aí, <laughs> é, tipo, cortava a luz, é, ligava a luz, cortava a água. Tipo, é uma merda. Tomei banho de chuva por muito tempo. Porra, foi foda pra caralho. Mas ali eu, eu comecei a valorizar o dinheiro, sabe o que, que é? Você pegar cinco reais e. Eu olhar para cinco reais de uma maneira diferente. Você pega uma pasta de dente e fala: Caramba, mano, eu tenho uma pasta de dente. Tipo, eu não. Você dou... começou a dar valor para qualquer coisa porra, que você tinha. Eu dava valor para sabonete, mano. Tipo, eu não tô tomando banho com sabão de soda, tá ligado? Tipo, mano, é sabonete, porra. Então ali eu começo a valorizar a, o dinheiro, né? E, e. E tentar mudar de vida ali, né? O meu irmão arrumou um emprego num, num laticínio, eu fabricava queijo, né? Uma. E aí, o meu irmão, ele fez amizade com o Dono e tal, o dono gostava dele, era crente também, cristão, né? E lá ele arrumou um emprego para mim. Eu não trabalhava, eu pregava nas igrejas e vivia de ajuda, né? Um irmão ou outro dava uma coisa. Eu gostava de ir na casa do Sotorá, né, bem na hora do almoço. Oh, mano, <laughs> como é que tá? <laughs> Deus mandou aqui entregar um manto para você, hein? Aí chegava, orava, entregava o que eu tinha que entregar. E almoçava. E almoçava, né? Deus me perdoe. Quanto coisa da carne que eu entreguei, nem Deus não mandou nada, só chegava, é, Deus mandou mentira. Tá com fome. É, e mas eu acho que foi bom pra caramba pra mim, sabe? Tipo, foi, foi bom pra caramba. Porque eu me formei, sabe? E eu precisava daquilo. É, eu não sei o que eu iria me tornar. E, tipo, eu precisava daquilo, sabe? Tipo. A minha vida foi totalmente mudada por esse tempo ali. Foi uma faculdade pra mim, né? Então, tipo, eu ia trabalhar e quando eu ia trabalhar, né, nesse laticínio que o meu irmão arrumou pra mim, né? Eu era muito magro, né? Eu pesava, tipo, 43, não, você 44 é quilos. Eu sou magro. Eu tenho 62. Era um caveira, né? Eu pesava 45, 44 quilos. Era bem magro mesmo. Aí fui trampar e. Mano, trampava lá e o. Eu, eu, eu chamava de minhoca lá, né? Esse cara me chamava de minhoca. Tipo, eu era muito lento fazer os bagulhos, tá ligado? Mas é pela preguiça mesmo, não é pela. Preguiça do caralho mesmo, tipo os caras. Então, é um o mate que você coloca 5 mil, é, mil litros de leite, né? Uhum. É uma piscina enorme. Aí você pega um bagulho assim, ó, sei lá, mano, um pouquinho só. Você pinga e aí o negócio vai girando lá, vai virar queijo aquilo, né? Vira um, uns pedaços de queijo, né? Aí você joga aquilo num outro espaço, o líquido sai, né? Aquele líquido é um líquido amarelo, né? sai um líquido amarelo que vira uma, uma, uma margarina, manteiga, Aquilo vira margarina, e manteiga e o que ficou ali de, de matéria, né, de coisa densa, é Vira queijo, ele esprensa, vira uma massa assim de queijo, não tá pronto ainda, aí você tem que jogar para esquentar, tô, é, né? Botar no, no, na água quente, né? Aí ele pega aquela textura do, do queijo quando derrete, ele pega aquela textura, aí tem uma máquina redondona assim, deixa em quadril, bonitinho, do jeito que é a mussarela, né? Aí cai ali, você bota tipo tá numa, numa bandeja né, quadrada, uma forma, e leva pra. Um salmoura que chama, que vai botar sal, né? Extremamente gelado, frio para caralho. Aí ficava lá, aí você botava e salgava e tal, e eu trampava lá, trampei por oito meses, né? Comecei a ganhar grana. Isso Rondônia? Rondônia. E aí comecei a ganhar, a ganhar grana, a minha mãe, ela tinha mudado o comportamento com a gente, porque ela percebeu que a gente tinha mudado de vida, né? Que a gente era Virado, outro. gente. É, ela mandou um, um iPad pra mim, mandava roupa, Jordan. Carai, Caralho, mas carai, então eu... sua mãe já é. tinha uma condição. Ela tava nos Estados Unidos, pô. Ela casou com um americano? Caralho! É, mãe. ela tava nos Estados Unidos, ela mandava uns dólares para nós. Porra, e aí, aí a vida já tinha mudado, sabe? Foi uns um seis, sete meses de muita dificuldade. E depois que eu arrumei o um emprego, que eu tava pregando, eu falo oh, mãe, tô, tô trabalhando, pô, tô trabalhando, mudei, tô coisa, aí acho que. A, a relação muda, né? Eu acho que toda pessoa que mora com o pai ou mãe, ou que o pai e a mãe depositam muito no filho e espera que ele se torne gente, eu acho que. É, deve ser difícil pra caralho, né? Você vê ele não. Não, não era questão, a, eu fico vendo hoje, os trocando ideia com o cara, os caras falaram: porra, meu pai queria que eu seguisse a mesma profissão dele, ele é triste pra caralho comigo, porque, sei lá, mano, hoje eu sou artista, eu sou cantor, eu faço teatro. foi porra, agora imagina, mano, você, você quer que seu filho se vire só gente, só vire gente, não para de, de, de ser um retardado na rua. <laughs> tá <ligado?" risos> Drogado. É, então eu já tive lá do gente, então ajudava, e aí com esse iPad eu comecei a fazer os vídeos gostos, tá ligado?